O primeiro dia de aula de grande parte das escolas de Manaus já registrou reflexos no trânsito. O congestionamento foi longo nessa segunda-feira. Hoje o dia foi de voltar à rotina, nas escolas e também no trânsito. Começou as aulas e o estresse também junto. Com o início do ano letivo, os congestionamentos aumentaram nas principais ruas de Manaus. Segundo o Manaus Trans, só na Djalma Batista, o fluxo cresceu 50%. Saiu mais cedo hoje? Muito mais, e chegando muito mais atrasado no trabalho. As avenidas Recife e Torquato Tapajós também ficaram engarrafadas. O período mais crítico é durante a manhã, entre as 6h30 e 8 horas. Você para um carro aqui numa via dessa, fica congestionado tudo. Alguns pais ainda pioram a situação. Param em fila dupla, estacionam onde não podem e arriscam a vida dos filhos. Como tudo na vida, tem pessoas que não fazem as coisas certas. E o trânsito, infelizmente, é um grande exemplo disso. Por isso, para evitar os transtornos e congestionamentos, é bom sair cedo de casa. E Manaus ganhou mais uma escola de tempo integral, que vai atender jovens da Zona Leste. Dona Maura acordou cedo hoje para levar Emanuel à escola. A ansiedade tem um motivo. O filho começou hoje a estudar em um centro de tempo integral. É uma escola que ele não estava acostumado, que ele vai ficar longe de mim quase o dia todo, né? Então, que ele não tinha esse costume. E vamos ver se ele vai se adaptar. Eu espero que sim. Além de ter aulas em dois horários, os cerca de 930 alunos do Centro de Tempo Integral do bairro Cidade de Deus, Zona Leste, vão ter educação física, acesso a tecnologias e projetos de incentivo à formação na área de engenharia. Com uma tecnologia diferenciada, com acesso a informações, ou seja, educação de uma forma diferenciada, e com um projeto para engenharias estabelecido, focando o desenvolvimento das crianças, dos nossos adolescentes, para o futuro do Amazonas, ou seja, trazendo eles, incentivando eles a uma formação específica e necessária para o mercado de trabalho do Amazonas hoje. Para Richard, essa é uma oportunidade para começar a pensar no futuro. Passar o dia inteiro na escola, crianças podiam estar aí na rua, prostituídos, usando droga. Aí, achei nota 10 na escola. Vai ajudar também muito para o meu futuro. E aqui ele vai poder fazer curso, fazer esportes que a gente não pode pagar, e aqui ele vai ter tudo isso. Eu estou muito feliz e muito orgulhosa por ele. Vai entrar no sexto ano e, se Deus quiser, vai até o final. Este foi o 10º centro entregue na capital. Agora o projeto vai ser ampliado para o interior. Nós estamos com 23 sedes sendo licitados para o interior do estado e tem mais alguns sedes aqui. No total, entre novas obras de escola de tempo integral e algumas que nós estamos transformando essas escolas que, em tempo integral, serão em torno de 70 escolas tempo integral. Na ocasião, foi aberto o ano letivo na rede estadual de ensino. Cerca de 530 mil alunos retornaram hoje às escolas em todo o estado. Os estudantes selecionados na segunda chamada do SISU, Sistema de Seleção Unificada do MEC, têm até amanhã para se matricularem nas universidades. Quem ainda não conferiu o resultado pode fazer isso pela página do SISU na internet. Dúvidas também podem ser tiradas na central do atendimento do MEC. O telefone é o 0800-616161. E são abertas as inscrições para um curso gratuito de inglês. A oportunidade tem atraído muita gente que quer ganhar dinheiro durante a Copa do Mundo. As salas dos cursos de inglês sempre têm alunos. A procura aumentou desde o ano passado. Obviamente pela Copa do Mundo, né, que é vai deixar um legado para a nossa cidade, como um evento internacional que acontece no Brasil, e Manaus como uma das sedes, né? Então, essa procura vem dessa demanda que já existe há muito tempo e dessa nova. Júnior estuda pensando no futuro. Ele quer garantir um espaço no mercado de trabalho. Hoje em dia, tudo tem a ver com o inglês, né? Como eu sou profissional de marketing, minha empresa vai se expandir, né? Ela está começando hoje no Brasil, né, e futuramente vai estar se expandindo para outros lugares do mundo. E o inglês, ele é totalmente essencial, né, nesse crescimento da empresa. Com a vinda da Copa do Mundo para o Brasil, muitos estão otimistas com o aquecimento da economia. O setor alimentício, de hotelaria e, por que não dizer, o de transporte. Muitos taxistas já se preparam para receber os turistas. Para dar uma qualidade melhor de atendimento ao turista, né? Principalmente nas cidades que são sedes da Copa, nós estamos implantando esse programa com maior rigor
para poder estar trabalhando, capacitando o taxista. Seu Valdir troca o banco do carro pela carteira na sala de aula. Aqui, ele supera as dificuldades para garantir o trabalho em 2014. Está sendo difícil. Conciliar trabalho, estudo, família, é difícil. Mas fazendo um esforço, né, chegaremos lá. O curso é gratuito e tem carga horária de 120 horas. Quem se interessar pode ligar para o número 2123-4163. Daqui a pouco, banhistas insistem em ultrapassar a faixa de segurança da Praia da Ponta Negra e mais, os andajás usados há muito tempo para ajudar os bebês nos primeiros passos podem causar problemas à coluna. A gente mostra depois do intervalo.